Já da manhã é bom mesmo, ó. Aí galera, chegou minhas iscas de madeira. Meu patrocinador Richard, pescador de traíra. E aqui tem o meu amigo Vanderlei, amigo da Pesca Respeito, meu amigo Ronaldo Leite. Iscas de madeira, top. Lá direto de Minas. Depois eu vou ver se eu lembro. Dessa vez eu lembro de colocar o número do André, do contato. Bora remar caiaque e do Richard, pescador de traíra. Eu vou abrir as iscas aqui. Tem minhas iscas que ele mandou pra mim. Ave Maria. Já da manhã é bom mesmo. Tá frio aqui em Bauru, hein, gente? Quando eu vou abrir, eu vou falar uma coisa pra vocês. Quem é pescador esportivo, pesca de caiaque, isca, com iscas artificiais, bora participar do nosso torneio de pesca esportiva de caiaque, cara. Liga City, é aqui no interior paulista. Já da manhã é bom mesmo, tá frio. Galera, tô sem pescar, fazer um videozinho aqui. Tô sem caiaque, vendi o Tuna Pro. Logo, logo tá chegando um novo caiaque na área aí. Vocês vão, vou deixar uma surpresa pra vocês. Vocês vão ver no dia que chegar. Novo assim, é novo pra mim, mas é um caiaque de segunda mão. Bora lá, olha aqui galera, olha só, olha que chegou. Opa, vai, olha, cuidado. Mini crank de madeira, rich. Pescador, olha que qualidade, olha que isca linda. Já da mãe é bom, agora ó. Rápido, essa aqui é do Clodoaldo e do Vanderlei. Ai meu Deus, agora eu vou mostrar as minhas. Com meu patrocinador, amigo patrocinador mandou. Flogs, Badline. Flogs, Badline. Essa foi a que eu comprei, porque não tem um acho aqui. Essa é a Papa Black original da Alcamblé. Eu comprei, eu tenho uma da Poderosa, que é tipo imitação, cópia, que é do Nelson Nakamura. E aqui estão as minhas cranks, sticks. Todas as skills ele mandou pra mim. Olha o que ele mandou pra mim, mandou de tudo aqui. O que ele tinha lá e mandou. Rapaz, ó. Vou pôr aqui que esse aqui vocês já viram. As crankzinhas. Aquela sem rato. Richard, obrigado pelas iscas que você mandou pra mim, viu? Esse trem aqui estranho aqui, que parece um tal de criatura, que eu não sei o que é isso. Ô, bichinho estranho. Ele disse que pega muito. Esse aqui, ó. Esse aqui parece um chinelinho havaiana. Tipo aquela Zeman. Parece um chinelinho havaiana. Filha da mãe, obrigado pelos presentes, hein? Mais criatura. É, eu fiz um. Esse aqui, não sei o que é esse aqui não. Depois vai me explicar o que é esse aqui. Parece um jig. Um trem assim estranho. Já dá uma trem assim estranho. E aqui é uns jigs. Olha, esse aqui é bom, hein, cara. Tô pegando gosto pra pescar isso aqui, ó. Diz que é muito bom. Eu tô com a galera. Jigs, são vários. Beleza? Essa crank também. Essa é sem rato. Não, essa aqui é com rato. Essa é a com rato, hein? Beleza? E aqui, a cereja do bolo. Tanto eu como os meus amigos que têm as mesmas iscas. Clodoaldo e Vanderlei. Essa aqui é uma. Como se fosse um Top Gun, uma isca de superfície, uma stick. Essa tá sem, essas estão sem rato. Aí, olha que isca bonita, bem acabadinha, pintura de madeira. E mais uma crank. Olha que beleza, show de bola. Gente, obrigado, gente, obrigado pelo presente, pela cisca, por tudo. Obrigado, gente. Filha da mãe é bom mesmo. Tchau, obrigado.